Agora, gente, o touro dá um drible no cara. Essa aí é maravilhosa. Olha lá. Olha o touro. Olha o que o cara faz, bicho. Pode passar 80 vezes, bicho. Mas todo mundo aqui torce pro touro mesmo. Olha essa aqui, ó. Calcinha nova. Problema, hein? Olha a calcinha nova, olha lá. Coçando o chororoca. Olha lá. Isso. E já apareceu. Volta aí, volta aí. Parece que ninguém viu. Quem não viu, chama teu tio. Acorda tua tia aí pra ver a mulher coçando o playground. Olha aí. Solta aí. Todo mundo olhando o noivo e a noiva. São duas noivas, né? Uma escocesa e uma de coisa. Olha a outra aqui, ó. Acertando aquelas calcinhas compridas. Usa fio dental. Aí não tem problema, né? Isso, já disse aqui.